O meu nome é Manuel Vilhena, eu sou o responsável do projeto Silveira Tech. Nós estamos neste momento na Silveira, no Casal da Silveira, no distrito de Coimbra, na Serra da Lousã. Então, nós no dia 27 de setembro à tarde encontramos os madeireiros naquela colina lá atrás a abrir estradas e a fazer o corte de árvores em terrenos nossos e terrenos da Câmara Municipal da Lousã. Chamámos a GNR passou-lhes um auto de contraordenação por abertura de estradas em rede Natura 2000. Entretanto, os madeireiros moveram-se também para a Silveira de Cima, onde há lá um pinhal e com outras árvores, também eucaliptos, carvalhos, etc. E têm estado lá a cortar desde então. Nós, no dia 3 de outubro, numa ação conjunta entre a Silveira Tech e a Câmara Municipal da Lousã, interpusemos dois embarcos aos madeireiros, na presença de três militares da GNR. O militar da GNR responsável informou um dos sócios da empresa Álvaro Matos Bandeira e Filhos Limitada de que, se continuasse o trabalho após aquela notificação de embargo, estaria a incorrer num crime. Ora, o sócio respondeu, rindo-se, dizendo que crimes cometemos nós todos os dias, e foi prontamente continuar os trabalhos. Ao que eu avisei o próprio GNR, olha, eles estão a continuar os trabalhos, por favor, vá lá tê-los, como me informou. E o GNR pediu um bom senso e disse que eles, se calhar, estavam só a organizar umas madeiras. Madeiras essas que eram nossas e da Câmara Municipal, não é? Atenção. Entretanto, os trabalhos continuaram, durante, todos os dias até agora. Nós sempre chamámos a GNR. A GNR vem cá ao local, identifica os prevaricadores, mas não faz nada para os deter. Já escalámos isto para órgãos ministeriais do Governo Português, Direção Regional e Nacional do ICNF, Ministério Público, Comando-Geral da GNR, toda a gente lava as mãos do assunto. A verdade é que é assim, nós possivelmente teremos conseguido parar os madeireiros naquela encosta ali, porque desde sexta-feira à tarde, que lá não anda ninguém a cortar. Portanto, se não fosse a nossa ação, aquilo ia tudo. Mas, entretanto, eles continuam ali em cima, na Silveira de Cima, a cortar os nossos terrenos, sem qualquer direito para tal, sem a nossa autorização, apenas escudando-se num manifesto de corte, que é um documento que qualquer pessoa pode ir ao site do ICNF, registar uma área que quer cortar, descarregar o documento e está feito. E o ICNF, com esse documento, diz que a operação é legal, não verifica a legitimidade da propriedade dos madeireiros relativamente aos terrenos e a nós não nos confere quaisquer direitos de defendermos a nossa propriedade. Ora, como é que isto é possível? Ainda por cima estamos em terrenos, Rede Natura 2000 e Reserva Ecológica Nacional. Temos cortes rasos da nossa floresta e da floresta da Câmara Municipal da Lousã, ou seja, todos nós, sem a nossa autorização, um crime a céu aberto, furto a céu aberto e as autoridades a falharem completamente na resolução desta questão. Como diz um autor de um livro acerca das florestas, que a política nacional para a floresta é não haver política. E essa é a política, é não haver política, e é de propósito. Tu, perante esta situação, concordas com esta frase, tens algo a acrescentar, ou o que é que te vem na alma? Não, eu concordo perfeitamente, nós estamos completamente estupefactos, assim, nós normalmente ouvimos falar destes casos na Amazónia, e assim, pensamos, ah, isso é lá com eles, isso na Europa seria impossível, em Portugal seria impossível. Ora, de repente, deparamos-nos com uma situação destas, e ficamos completamente com um paradoxo na nossa mente, porque tínhamos uma ideia do país que somos e depois vemos o país na realidade como ele é e a coisa não bate certo, não é? Nós estamos num país da União Europeia, supostamente desenvolvido, no século XXI, na segunda década do século XXI, em áreas protegidas por duas diretivas da União Europeia, com uma entidade que se chama Instituto de Conservação da Natureza e Florestas, e onde isto é possível. Quer dizer, e nós temos aqui um projeto que se compromete a regenerar 230 hectares de floresta, a tentar mudar o paradigma de gestão da floresta em Portugal, e depois levamos com os arruaceiros a invadir as nossas terras, a destruir os nossos ecossistemas, a roubar as árvores que nós queremos lá de pé, porque regenerar um ecossistema depois de um corte raso é completamente diferente do que regenerar uma monocultura de pinhal ou eucalipto, porque já há lá algum ecossistema com as árvores lá, agora as árvores saem dali, aquilo fica um deserto, as chuvas levam o topsoil todo, pá, e aquele sítio provavelmente só daqui a 20 ou 30 anos, se conseguirmos, é que irá ter algum tipo de biodiversidade. Entretanto, os animais estão todos a fugir, nós já vimos os veados todos a fugir dali, os javalis, toda a fauna e flora local está a ser afetada por aquela ação ali. Não é? Achas que este caso espelha a incapacidade do nosso Estado em tratar das questões da natureza e da floresta? Há muitos motivos para isso, mas isto atesta um bocado da incapacidade do Estado. Sim, eu acho que este caso espelha como o Estado de Direito está de pantanas em Portugal.
A partir do momento em que um proprietário, seja ele público ou privado, não consegue proteger a sua propriedade de uma invasão e de uma destruição, em que, seguindo todos os trâmites legais, esses mesmos trâmites protegem o prevaricador, enquanto nada fazem para proteger as vítimas, epá, aí temos uma falência do Estado de Direito. O que é que achas que era necessário, para já, neste caso exato, o que é que era necessário ser feito já imediatamente? Havia uma questão muito simples de ter sido feita, que era o madeireiro que submete um manifesto de corte ao ICNF ser obrigado a comprovar que tem legitimidade para cortar aquela área. Muito simples. E isto nunca tinha acontecido. Nós sentimos que as autoridades competentes que podem, de alguma maneira, travar esta situação, não estão a agir. E então, quando tu tens um Estado cujos trâmites oficiais e legais não agem como deveriam agir, tu depois estás à mercê das individualidades se importarem com o assunto o suficiente para porem as coisas a andar como elas devem ser. Ora, isso não é próprio de um Estado, de um estado eficiente, não é? E de um Estado que funcione como deve ser. E agora, uma vez estando a acontecer, o que é que achas que deveria ser já o próximo passo que o Estado ou a autoridade devia fazer? Eu acho que um embargo administrativo ao corte deveria ser necessário e suficiente para, efetivamente, parar os trabalhos e não termos que estar à espera de uma decisão de um tribunal que pode demorar uma semana, duas semanas, três semanas, um mês, dois meses, para o corte ser parado. Porque, assim, eles estão a cortar uma área equivalente a 1 a 2 hectares por dia. Se isto demorar 15 dias, são 15 a 30 hectares que foram cortados. E, entretanto, nós temos direito ao quê? No futuro, se for comprovada a nossa legitimidade, uma indenização pecuniária? Então, e o trabalho todo que nós vamos ter acrescentado a isto? Aquelas árvores têm 15, 20, 30 anos.